Meus amores, hoje eu trouxe esses meus dois parceiros que eu amo pra participar do desafio Pocah's Ideias. Dennis e Kevin O Chris, sejam muito bem-vindos. Eu vou fazer aqui umas perguntinhas pra vocês. E assim, aqui é muito de boa, tá? Porque assim, se vocês não quiserem responder, não tem problema. Nós temos o nosso buffet self-service, tá liberado pra vocês. Então bora, vamos começar? Vamos começar. Vamos começar com o Dennis. Dennis, DJ, qual foi o primeiro mimo que você comprou quando começou a ganhar um dinheiro maneiro? Assim, o primeiro dinheiro que eu ganhei na vida, assim, então vou falar do mimo. Então foi um carro. Acho que todo mundo, né, precisava me locomover pra andar. Então não é meio mimo, mas é um... É um mimo, não. Um mimo é o carro. Você lembra qual foi o carro? Era um Golf. Um Golf mexicano, Volkswagen, lá em... 98, em Caxias. Oh. Rebaixou ele, deixou com a roda pra passar 17. Como? No quebra-mola, de ladinho assim no quebra-mola. Passava lá no centenário, lá como? Tipo o Kevin hoje, só que o Kevin hoje tá muito mais evoluído, né? Lamborghini. E tu, hoje? O Kevin tá de Lamborghini, tá de quê hoje? Eu? É. Eu tô de quê? É. Ah, não. Tá de nave, eles estão tudo de nave. Eu peguei emprestada com o Dennis. Kevin, vou fazer a mesma pergunta pra você. Qual foi o primeiro mimo que você se deu, assim, quando você... Um churrasco com meus cria. Churrasco? Churrasco. E uísque. Ah, eu embrasamos. O churrasco tem mais bebida do que carne, né? É. Mais uísquizada do que... Tudo cheiro verde também, muito cheiro verde. Cheiro... Ah, vamos já ver o que vocês não comeram, então. Viu? Te respondeu. Chega mais, Boninho. Vamos ver? É. Limão. Ah, limãozinho. Pensou que era o quê? Um negócio morto aqui? Pensei. Vai ser melhor falar logo. Mas esse aqui é só o nível fácil, fiquem tranquilos. Nível médio desbloqueado. Dennis, conte como foi uma gafe que você já cometeu. Ah, trocar o nome da cidade. Tá no show, trocar o nome da cidade. Falar outra cidade assim, aqui, né? Já aconteceu? Não, eu não lembro de já ter feito isso. Nunca aconteceu contigo? Ah, eu não lembro de já ter feito isso. É minha cara, mas eu não lembro. Aí, São José do Rio Preto, tu fala... Ah, não. São José dos Campos e São José do Rio Preto sempre você... acontece. Não é? Então. Sabe uma que já aconteceu comigo? Foi aqui no Rio, não sei se foi Niterói ali, como é que é? Itaboraí. Itaboraí. Tem outro, tem Itaboraí, Itaguaí. Tem... Isso. Trocou Itaboraí, troquei. Tá vendo? Troquei Itaguaí, Itaboraí. Fica malzão na hora. Eu também fui falar, tipo, o nome da Penha lá no Baile da Selva, mano. Pô, muito obrigado, Baile da Penha, pá. Eu pensava que lá era do mesmo, mesma coisa, né? Não. Ou todo mundo olhou pra minha cara assim. Todo mundo já meteu essa cara. Ah, responderam tudo, estão respondendo tudo. Vamos ver já aqui, ó. O que vocês perderam? Ah, caraca. Marshmallow com pimenta, de boas. De boas, né? Eu respondi tudo depois dessa. Não, bem tranquilo. Tá aumentando o nível. É, agora a gente vai pro nível difícil, bora. Nível difícil desbloqueado. Vou começar com o quê? É ficção, tá? Ficção. Isso aqui, ó, vamos fazer aqui uma ficção antes de qualquer coisa. Eu sabia que eu ia ver essas paradas. Mostre como você chegaria em alguém na balada usando seu colega como modelo. Um modelo? É. Tipo assim, é uma encenação. O Kevin chega no Dennis e o Dennis chega no Kevin. Ninguém comeu nada, eu vou comer esse bagulho. Ninguém comeu nada, eu vou comer. Tô comendo. Pode? Vai. Ah, delícia. Sabe o que é isso? É. Iogurte com vinagre. Vambora. Bora, papai. Qual o show de qualquer um? Esse aqui. Isso. Pra cima, papai. Vambora. Vou passar mal, já sabe. Gostosinho. Bebe pinga, não tem essa não. Você, Dennis. O quê? Vai fazer a encenação? De quê? A encenação. O amigo? É. Eu já bebi pra não fazer. Kevin. Como você chegaria? E aí? Eu já bebi pra não fazer nada, cara. Eu vou viver por ele, cara, que eu faria, pô. Aí tu tá fazendo o teu parceiro beber. Ai, eu tô engasguei aqui. Calma aí. Então, Kevin. Não, eu tenho que fazer pra pouco, pô. Não vou fazer pra mim nada. Papo, copo, tá gaguejando e tudo. Vou beber por ele. Caramba, cara. Bagulho doido. Aí a culpa é dele. Se eu fosse tu, eu me vingava. Passa mal. Isso é tudo? Valeu. Valeu super. É uma aguinha. O olho. Isso tudo pra não te cantar, mano. Tá vendo? Pensa em bagulho. Muito bom, gente. Amei. Viu? Obrigada por estarem aqui. Desculpa qualquer coisa. Esse programa é uma loucura. Mas eu tô muito feliz com a presença de vocês aqui. Ele é super feliz. Valeu, nunca mais eu venho. Ele é assim, nunca mais. Nunca mais eu venho. É a pessoa que nunca mais me chama pra... Nunca mais me chama. Nunca mais me chama pra porra nenhuma, essas furadas, tá? Então, gente, ó... Ouvi dizer que quem não deixar o like nesse vídeo vai ficar um ano sem fazer aquilo gostoso. Então, eu não sei se é verdade, mas eu não arriscaria. Beijo, meus amores. Vejo vocês no TVZ Temporada Pouca, de segunda a sexta, às 6h30, no Multishow. Valeu, galera! Fui!